frustrante, não é? Meu nome é Thompson. O que houve com o livre-arbítrio? Já adotamos o livre-arbítrio antes. Depois de os levarmos da Idade da Pedra ao auge do Império Romano, aí nos retiramos. Para ver como vocês se sairiam sozinhos. Vocês nos deram a Idade das Trevas por 5 séculos. Até que finalmente decidimos intervir. O Cabeça achou que tínhamos que caprichar mais ensinando vocês a andar de bicicleta antes de tirar as rodinhas de novo. Então lhes demos o Renascimento, o Iluminismo, a Revolução Científica. Durante 600 anos ensinamos a controlar seus impulsos usando a razão. Então, em 1910, saímos de novo. Mas em 50 anos, vocês trouxeram a Primeira Guerra Mundial. A depressão, o fascismo, o holocausto. E chegaram ao auge, levando o planeta inteiro ao limiar da crise com Cuba. Naquele ponto, foi decidido que devíamos intervir antes que fizessem algo que até mesmo nós não pudéssemos consertar. Você não tem livre-arbítrio, David. Tem apenas um aparente livre-arbítrio. Acha que eu acredito nisso? Eu tomo decisões todo dia. Você decide que pasta de dentes usar, ou que bebida vai pedir no almoço. Mas a humanidade não é madura o suficiente para controlar coisas importantes. Então vocês cuidam do que é importante. Pelo que eu sei, o mundo está de cabeça para baixo. Mas inteiro. Se ficasse em suas mãos, não estaria.